Absolutamente. Pobre as falas, não vai ser por feijão. Eu sou babá. Homem se vem por feijão. Quase caiu no épico, hein? Meu querido, você não. O que você tem? Tem um tuxo. E o cu. Opa! Eu tenho dois ex também, né? Eles estão com quatro ex. Dois não fome. Kiro não bora vendo o que que bora. Kid.